Não adianta negar a política. É importante que, no lugar só da crítica, que a população acompanhe, observe e possa votar em quem tem as melhores ideias e propostas. E mais do que isso, depois de votar, é bom acompanhar a atuação do parlamentar, do seu deputado estadual, do seu deputado federal, porque só assim nós teremos uma classe política mais fortalecida e, sobretudo, com mais credibilidade junto à população. Eu quero ser deputado federal para ajudar o nosso estado, trabalhar para o desenvolvimento econômico, pela geração de emprego e renda. Quero poder, lá em Brasília, defender reformas, não apenas a questão da reforma da Previdência, a reforma tributária, a reforma que o Estado brasileiro precisa ser feito. Eu entendo que é importante que a maior reforma que o Brasil precisa é a administrativa, ou seja, reduzir o tamanho do Estado, o tamanho da máquina pública para reduzir, para gastar mais com as pessoas, reduzir o número de cargos comissionados, reduzir o tamanho, o número de ministérios. É fundamental que o próximo presidente possa fazer isso. Eu defendo o Pacto Federativo, ou seja, que hoje essa grande concentração dos recursos que estão nas mãos da União, ela possa ser redistribuído para os estados e municípios, porque na hora que os municípios e os estados melhoram a sua arrecadação, automaticamente o prefeito ele poderá fazer mais investimentos em obras públicas, em ações no próprio município. Eu defendo uma reforma política mais séria. Nós não podemos ter no nosso país 35 partidos. Os Estados Unidos são dois partidos que têm 90% de participação popular, ou seja, republicanos e democratas. Nós precisamos ter no nosso país em torno de 10 a 12 partidos, reduzir o tamanho de partidos políticos para a gente dar mais vida, fortalecer mais os partidos. Isso eu quero defender lá em Brasília. Por exemplo, eu defendo também a verdade eleitoral, ou seja, ganha quem tiver mais votos. Não é justo um deputado estadual ter 40 mil votos e perder, e um que teve 20 mil votos ganhar a eleição. Onde é que tem mais democracia?